Pararara! O importante é que estamos de volta. Estamos de volta, graças a Deus. Caralho, galera! Vai bater pro gol! Cebolinha! No travessão! Cebolinha! Ai, meu Deus do céu! Ele bateu. É, só o final que não foi legal. Deus, né? E o gol! Andrés Rios, gol do Internacional! Meu. Canal Gavião Fantástico mostrando pra você. O jogo. Opa, Aymar, desculpa se a gente te incomodar aí, cara. O Carlinhos pediu pra rolar contigo. Eu tô procurando minha carteira. Ah, não, tranquilo, tranquilo. Tá? Não, eu tava... beleza. Tudo bem. Desculpa aí, desculpa qualquer coisa, Aymar. Tá, beleza. Carlinhos, ele, tá... ele vai ver aqui. Beleza, beleza. A gente vai se falando, Carlinhos. A gente vai se falando no zap. Andrés Rios botou lá dentro. A câmera estava focalizada, focalizou bem o gol. Andrés Rios fez o gol 1-0. Vamos, Felipe! Joga! Pode jogar! Bora, cara! Você no meio de passeagem, eu quero mesmo. Vai rolar daí, ó. Joga tudo bola, hein? Vai jogar, vai jogar! Tudo bola, tudo bola. A gente é qualidade, gente. A bola no pé, isso aí. Aí, ó. Não. E olha aí. Kleiber furou. E deu falta do Kleiber. No Leandro Carrara. Vamos lá. Eu acho que o jogo tá bom, o jogo tá ótimo. Valeu, cara. Boa semana. Sangue bom. Valeu, sangue bom. Boa semana. Bola saiu. Não,
Tiro de meta, gente. Quanto falta aí? É 10. Caralho, tô sem dinheiro. Eu falo com... Semana que vem? Pode ser, Aymar. Pode ser, pode ser. Aí eu te dou 10 de hoje e 10 da semana que vem. Beleza, Aymar. Tá. Combinado. Aymar, tá tranquilo, sem problemas, sem problemas. Ah, então, eu achei que eu tinha 10 reais. Não, acontece. Infelizmente aconteceu sem problemas. Aconteceu sem imprevisto. Mas aí na próxima, então no próximo jogo eu pego contigo. Tá, pode pegar. Beleza, Aymar? Tá, tranquilo. Pode vir, Aymar, pode falar comigo. Ô, beleza. Aymar, valeu, valeu, valeu. Obrigado, meu querido. Bom final de domingo, bom domingo, boa semana. Corner, vamos lá. Escanteio, escanteio, corner. Valendo! Falta do Ranulfo do Wellington Silva. O falta do Wellington Silva no Ranulfo. Ai. Esse aí é Bruno César. É filho do meu amigo Sérgio Chapelém. Bruno César tá jogando com a 20. Time do Bahia contra uns caras bons aí. Os caras, os jogadores fizeram história do Rio. Sócrates. Mano, o Wellington Silva vai bater o lateral. Vai, Wellington. Wellington Silva. Wellington. Wellington jogando cebolinha. O gol do Inter vai marcar o André Gilles. O Bahia hoje. Vamos ver o que vai acontecer aí. Olha a jogada. Olha o perigo. Pro gol! Wellington! Gol! Wellington Silva! É dele! Wellington Silva! Wellington Silva é o nome dele! Tá aí, é o Wellington! Aí, a imagem do Wellington! Wellington Silva! Ai, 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 vamos pro break depois dessa!